Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Presidente, quando este projeto de resolução foi entregue pelo Partido Socialista há mais de um ano, existiam várias pressões para que as obras da barragem do Foz Tua fossem suspensas. Mas deixe-me brevemente caracterizar e lembrar a importância da barragem do Foz Tua. A barragem do Foz Tua integra-se no Plano Nacional de Barragens de Elevado Potencial Hidroelétrico. E lembrar que, quando este plano estiver executado, Portugal passará dos atuais 46% para 64% de aproveitamento do seu potencial hídrico. Ou seja, haverá um salto qualitativo em termos de aproveitamento dos nossos recursos hídricos. E lembrar também que os países mais envolvidos da Europa, estes índices já são normalmente superiores a 90%. E lembrar também que esta importante infraestrutura envolve um investimento de cerca de 300 milhões de euros, bom, num momento tão importante e tão em que o país está tão carente de investimentos. Lembrar também que o número de postos de trabalho durante os 4, 5 anos que as obras irão decorrer, a criar será de cerca de 4 mil. Ora, isto são dados muito importantes para que esta obra não tivesse parado. E felizmente que o Governo tomou a decisão certa e a obra está em execução. Lembrar também que este Plano Nacional de Barragens existiu depois de feita a avaliação da componente ambiental de 25 locais pré-definidos e que foram selecionados 10 desses locais. E este, o da barragem de Foz Tua, é um desses locais. Lembrar também que, no caso concreto da barragem de Foz Tua, está associado a este projeto um projeto de desenvolvimento regional que já mereceu, aliás, a aprovação de todas as câmaras que são bordejadas pelo futuro lençol de água que Albufeira irá criar. Lembrar ainda que houve um esforço, um grande esforço de conciliação entre as dimensões económicas, a sustentabilidade social e também a sustentabilidade ambiental nesta obra, tendo-se passado de uma cota do Pardão de 200 metros para 170. Houve, pois, essa preocupação de conciliar todos estes interesses. Lembrar também que o aproveitamento do Foz Tua, como se demonstrou, é compatível com a manutenção da classificação do Alto Douro Vinheteiro, como a Unesco reconheceu. Mas nós também temos que afirmar que uma obra desta dimensão causa sempre distúrbios ambientais relevantes. Sim, causa sempre distúrbios ambientais relevantes. Mas distúrbios esses que tiveram soluções claras e que levaram a que a Unesco, volto a frisar, a Unesco tivesse dado o seu aval para a execução desta obra. E lembrar também, aliás, coisa que muitos deputados desconhecerão, que o Alto Douro sempre conviveu bem com as barragens. Aliás, Senhora Presidente e Srs. Deputados, se não fossem as barragens, não existia navegabilidade do Douro. E sem existir navegabilidade do Douro, muitos milhares de pessoas não poderiam desfrutar do Douro por via fluvial e não podiam desfrutar dessa paisagem classificada. Pois é. Mas, para além disso, para nós, no Partido Socialista, nunca se tratou de optar entre saber o que era mais importante, se era a barragem da Foz do Tua, se era a classificação do Douro Alto Vinheteiro. Para nós, no Partido Socialista, ambos foram sempre cruciais para o desenvolvimento da região e do país. Ou seja, a manutenção da classificação do Alto Douro Vinheteiro como património da humanidade, mas também a realização da barragem. E dizer que hoje, Senhora Presidente, já está criado o Parque Natural Regional, portanto, um parque que irá futuramente também potenciar o desenvolvimento daquela região.
Parque esse que será gerido por uma agência para o desenvolvimento, cujos membros são as 5 câmaras que integram, como há um pouco disse, e que são bordejadas pelo lençol d'água, mais a EDP. Lembrar ainda que há em estudo um grande projeto de mobilidade que será um projeto âncora para toda a região, no qual se irão investir mais de 10 milhões de euros. E por último dizer também que essa já é uma realidade, 3% da faturação dessa barragem serão para a biodiversidade. Espero que desses 3%, uma larga percentagem, a agência pede e os autarcas, 75%, sejam para investir na região. Muito obrigado, Sr. Presidente.